Porra, aqui, cara. Esse ferro, não bota nada. Vou botar uma sacola lá atrás, hein? Essa ponta aqui, ó. Filha da puta. Maluco, cara. Tu viu? Nem tava vendo aquela porra, velho. Caralho, se eu meto a cara naquela merda, a lenha quer fazer. Filha da puta. Bagulho não amarra direito. Porra, coloca bagulho com ponta, não bota nada pra sinalizar, uma sacola nem nada. Ah, olha o cigarro. Ah, vou ter que entrar. Vou ter que roubar aquele cigarro. E aí, filha, tá dormindo? Porra, a corrente tá fazendo uma barulheira do caralho, mano. Viu? Pegou o retrovisor na parada, mano. Olha lá, fez um corte no retrovisor. Essa corrente tá assim, cara. Porra, de corrente barulhenta, velho. Aonde pegou o negócio? Aqui, ó, o corte que fez. Caraca, filho. Pega no braço, faz uma lenha no braço, tá vendo aí? Por isso que é importante o uso do casaco, ó. Passa no braço, aquilo ali já era, mano. Deus do céu, por isso que eu, depois vocês falam que é preconceito, mulher no volante, olha só. Caralho, filho, só faz merda. Para o carro longe do bagulho. Não sabe dirigir não, não é possível. Deixa o carro na mão da mulher dessa pra dirigir num trânsito desse de Niterói. Só tá de brincadeira. Só pode estar de brincadeira. Insira seu ticket com o código de barra. Obrigada. Tá igual eu dirigindo, porra. Complicado.